final e nós vamos estar falando um pouquinho sobre esse assunto. Mas antes, eu gostaria de convidar o anfitrião para estar com a gente, o nosso Senhor Jesus Cristo. Queria que nesse momento, se você puder, né, levar o seu coração, a sua mente a Deus, para que nós pudéssemos fazer essa oração. Senhor Deus, eu acho muito importante, Deus, aquilo que vamos tratar aqui nesta noite. Pai, porque quando o Senhor criou todas as coisas no Jardim do Éden, a cereja do bolo, o principal, aquilo que o Senhor fez com as suas próprias mãos, foi um casal. Deus, que em nome de Jesus, que desde o princípio, Deus, o Senhor já tratava com casais, e que a partir de hoje, agora, Deus, que o Senhor tome as nossas vidas, Deus, e que possamos ser conduzidos, dirigidos pelo Teu poder, pelo Teu Espírito Santo, para que o Senhor, Pai, através desse canal, possa falar aos corações de cada um, meu Deus, que busca hoje, no Senhor, um socorro e uma bênção do Senhor, em nome de Jesus. Amém? Deixa eu só me posicionar aqui, eu queria pedir para você, que de repente eu estou conectado aqui, né, na rede social, através aqui dos comentários. Não é um praxe, a gente não tá, o foco não é responder nenhuma pergunta, mas se de repente surgir alguma coisa aqui e eu observar que dá para dar alguma resposta e falar alguma coisa sobre o assunto, eu acho que vai ser bastante interessante, tá certo? Então, se você tem algo aí dentro da conversa, do andamento que nós estivermos aqui, nós estaremos então comentando e falando alguma coisa sobre esse assunto, tá certo? Então eu queria me dirigir agora ao casal, Ricardo, Simone. Eu gostaria que vocês estivessem se apresentando para que todos que estão conectados com a gente venham saber quem são vocês, né? E para que eles possam aí estar atentando também nas experiências e naquilo que você vai estar comentando no decorrer do nosso bate-papo aqui. Amém. É um prazer enorme. Boa noite, pastor Osmir. Boa noite a todos. É um prazer enorme estar aqui na igreja, nessa gravação dessa live. E meu nome é Ricardo Cavallari. Eu sou casado para sempre com a Simone. Graça e paz. Boa noite a todos. Eu sou a Simone, casada para sempre com o Ricardo. E diga aí uma coisa. Quanto tempo já estão nesse relacionamento? Quanto tempo estão juntos? Nós estamos juntos há 22 anos, mais ou menos. Temos 5 filhos, temos 4 netos. E estamos aí na presença de Deus há mais de 10 anos. Acho que de 10 a 12 anos já. Amém? Amém. Você esqueceu que nós temos 2 cachorros. Hoje está colocando, tem alguns que até colocam no carro, né? E deixa eu te perguntar. Geralmente quem decide ou toma uma decisão de fazer um curso de casados para sempre, como vocês são líderes desse ministério, geralmente se inicia porque enfrentou alguma dificuldade, por causa da dificuldade, quer usar aquilo que aprendeu, que tem experiência como vida, mas agora com a ajuda de Deus, para melhorar ou para ajudar aqueles que precisam. Foi assim com vocês? Então, esse projeto Casados para Sempre, que nós fazemos parte e lideramos, né? É um projeto voltado a casamento, né? Porque nós sabemos que casamento forte, ele gera uma família forte, uma igreja forte, né? E nos dias que nós estamos atravessando, nos dias de hoje, tem muita dificuldade, né? As pessoas estão passando muita luta, muita correria, e nem sempre sabe usar as armas que Deus tem, o propósito que Deus tem para o casamento. Então, assim, Não é exceção, a maioria dos casais passam por dificuldade, né? Então nós orientamos que esse projeto é interessante, porque se você está passando uma dificuldade, você vai aprender a usar as ferramentas de Deus. Se você tem um casamento abençoado, venha reforçar mais esse casamento, para você poder ajudar os seus familiares, orientar os filhos, que hoje precisamos muito de conversa. Hoje está se esquecendo muito de conversa, né? Hoje não se senta na mesa para tomar uma refeição junta. Então, quer dizer, cada um se tranca no seu quarto, esquece de conversar, da comunhão, né? E aí é onde o inimigo trabalha e vai destruindo os lares. Então, assim, com nós não foi diferente. A gente passou por dificuldade, até por causa
de um filho que estava envolvido em drogas, e aí nos trouxe para a igreja, e o casamento estava meio abalado, e com isso a gente conheceu esse projeto, e é muito bom, e a gente não abre mão disso mais, e o que a gente pode fazer é ajudar, tentar ajudar os casais nesse sentido. É, e se esquecendo também, né, Ricardo, que com a modernidade de hoje, as mulheres também querem ajudar com uma renda a mais na família, né? Só que a gente esquece que Deus deixou um bem muito maior nas nossas mãos e com a correria do dia a dia, a gente esquece de cuidar da família. E acaba deixando de cozinhar para o marido, de passar uma roupa para ele, de sentar com os filhos e conversar, né? Na correria do dia a dia, eu tiro por mim também, eu sou falha, não sou perfeita, né? Chega tarde, você não quer mais conversar, você está cansada, e não é isso que Deus tem para nós, né? Porque num casamento, ambos têm os seus papéis, e com certeza, muitos papéis aí estão trocados, e a cerca fica quebrada. E quando a cerca está quebrada, há invasão. Eu vou pedir licença só para vocês um pouquinho. Eu queria que o Ricardo continuasse comentando sobre essa questão dos papéis. Eu estou vendo que as pessoas estão pedindo para dar uma mexidinha no som. E a hora que eles estão aumentando lá, está aumentando aqui da nave da igreja e não lá onde precisa. Então eu queria que você, Ricardo, continuasse comentando sobre os papéis. Vou me azentar só por um segundinho. Amém. Bem lembrado pela Simone, né, sobre papéis. E foi falado aqui no início da oração do pastor Osmir, que quando Deus criou o homem, né, primeiro ele criou o homem e a sua imagem e semelhança. E depois, da costela do homem, ele criou a mulher para ser uma ajudadora, uma auxiliadora do homem, né? Então, assim, a mulher foi criada, não foi para competir com o homem, e sim, nem para concorrer com o homem, ela foi para auxiliar o homem, né? Então, ambos, cada um tem as suas funções, né? Cada um tem os seus papéis. Então, por exemplo, os papéis do homem e da esposa hoje, do marido e da mulher, nós temos que imitar como Jesus, né, tratou a sua igreja, né? Jesus, ele largou tudo para seguir, né, para fazer o seu papel aqui na terra, levar a palavra de Deus. Então, ele largou tudo. E a igreja também teve que largar, abrir mão de um monte de coisa para seguir a Jesus, né? E assim é os papéis no casamento hoje, né? Então, assim, Deus deixou para o marido, né? O marido é o provedor da casa, o marido, ele é o líder, ele é a proteção do lar, né? O marido, ele traz o exemplo da sabedoria de Deus para casa, né? Então, isso são os papéis do marido, né? E a mulher, ela é auxiliadora, a mulher, ela é administradora, a mulher que administra o lar, né? A mulher que apoia, né? Alguém que ama, companheira, esse é o papel da mulher, né? Então, assim, hoje, quando a gente fala de papéis, está muito confuso, né? Porque, como a Simone diz há pouco, a mulher saiu, né, de casa para trabalhar. É normal? É certo? É. Hoje, só o homem como provedor, às vezes, não é o suficiente, né, para manter uma casa, para manter a família. Então, é normal que a mulher saia para trabalhar, mas não é normal que a mulher inverta os papéis e que ela queira tomar as decisões sozinha, ou que ela decida que as coisas dela é dela, não é em conjunto, e vice-versa, o marido também, né? Então, hoje, as coisas têm que ser decididas junto, né? O marido e a esposa, eles têm que conversarem, têm que decidir junto, tomarem as decisões, e a palavra final é do marido, né? Eles têm que orar junto, decidir o que é melhor, e Deus vai dar a direção, né? Por quê? Porque Deus vai orientar cada um nos seus papéis, nas suas atividades, né? Então, é assim que funciona, né? Um pouquinho dos papéis que a gente tem dito. Pelo que eu entendi que você, Ricardo, disse, se o casal, Deus, quando criou o casal, quando você iniciou, até citando a minha oração inicial no Jardim do Éden, quando o homem foge daquele princípio de Deus, é como se ele estivesse fazendo uma construção fora de um alicerce que não tem uma sustentação, não tem um padrão de Deus. Isso, pelo que você acabou de mencionar, acaba trazendo um risco para o relacionamento.
É, a estrutura de um casamento. Se Deus decidiu fazer o homem, fez a mulher, ele então estabeleceu um padrão. E trazendo para o dia de hoje, né, eu vejo, eu estou com uma ferramenta aqui, não sei se quem está me assistindo vai conseguir enxergar o que é, mas isso aqui é um termômetro digital que aí as medidas provisórias nos exige que nós tenhamos na igreja, até para que esteja ali na entrada da igreja, do culto, está medindo a temperatura da pessoa para ver se ela não está com febre. Falando nisso, nesse tempo de temperatura, falando de papéis dentro do casamento, num tempo de pandemia, que depois colocou todos os papéis, filhos, como que fica essa situação? Falando aqui desse termômetro, como que está a temperatura hoje, no entendimento de vocês, naquilo que vocês têm conversado, como está a temperatura dentro dos lares? Pastor, é engraçado, né? O casamento, ele vem com manual de instrução. Só que eu tiro por mim, eu sou preguiçosa em ler, eu não gosto de ler. E quando a gente compra um equipamento, ele vem com manual, não vem? Sim, só que a gente não lê o manual, a gente quer ligar na tomada e quer que o aparelho funcione. Assim é o casamento hoje. A pessoa, né, constitui um casamento e quer que tudo funcione a mil maravilhas, sem consultar o manual que o Senhor nos deixou. Aí estraga aquele aparelho que você comprou. Aí você vai reclamar para o fabricante. E vai exigir dele ainda que quer um aparelho novo. E assim é o casamento. A pessoa usa até estragar. Aí quando vê que o brinquedo não está mais legal, ele vai jogar fora e vai querer comprar outro. Mas não foi criado assim, dessa maneira, né? Não foi assim, né? O Senhor, o nosso Deus, ele constituiu uma família e deixou regras. E cada um de nós temos os nossos papéis. Embora, mesmo a gente sabendo que a gente se torna uma só carne, mas cada um tem a sua função. Como diz a palavra, a mulher sábia edifica o lar, a tola a destrói. E quais são os nossos papéis hoje? Cuidar da família, cuidar dos afazeres da casa, cuidar do dinheiro que o marido traz para a gente dentro de casa e orientar os nossos filhos. E isso não tem acontecido, né? Em casa mesmo, às vezes eu vejo que eu quero ultrapassar às vezes o meu marido. Eu quero fazer algo que não está no meu alcance, que cabe a ele fazer, para patrulhar a cerca. O radar está com ele. Ele tem que patrulhar a cerca. É ele que tem que estar de olho. Onde eu estou indo? Facebook. Onde eu estou entrando? Se ele quiser olhar o meu Facebook, ele tem todo o direito. E deixa eu te fazer uma pergunta já em cima disso. Eu acredito que alguns maridos que estão me assistindo, nós estamos com 18 pessoas online aqui, eu queria fazer uma pergunta. O telefone do casal deve ou não deve ter senha? De jeito nenhum. Nós temos um celular, né, que é o celular pessoal, mas é o celular de serviço também, né? Eu tenho um ramo de negócio, a Simone tem outro. Ambos têm que estar com o celular ligado 24 horas. Eu mexo com seguro, por exemplo. Então, eu durmo com o celular ligado na cabeceira da cama. E N pessoas ligam para mim de dia e noite, às vezes de madrugada. Às vezes eu tenho que sair de madrugada para atender um cliente. Então, primeiro, tem que ter confiança, né? A confiança é a base de tudo. A confiança demora muito para a gente se conquistar. Mas depois que perde... para perder é rapidinho, depois é difícil para conquistar novamente. Então, assim, celular nosso, o meu, fica aberto na mão dela, ela acessa o meu, às vezes a gente, vê quem está escrevendo aí para mim, um responde, às vezes a gente até responde, está ocupado, um responde no nome do outro, porque é negócio, é serviço, importa a gente não deixar as pessoas sem resposta. Então, tem que ter confiança em primeiro lugar. Isso é a base de um casamento, né? Vamos falar, para ser um casamento perfeito, né? É difícil? É difícil. Mas a gente tem que confiar. Então, assim, senha em celular, onde já se viu? A gente, um usa o notebook do outro, a gente vê o que está acontecendo, um ajuda o outro. O que a gente policia é os filhos.
Os filhos, sim, a gente tem que tomar um cuidado, né? Os filhos hoje, a gente tem filho adolescente, a gente traz todos os amigos para dentro de casa, a gente reúne, a gente faz, compra pizza, as crianças querem dormir aqui, dorme todo mundo aqui. Ah, nós vamos na casa do meu amigo. Não, não, dorme todo mundo aqui. A gente tem que trazer para perto de nós, entendeu? Nós temos que trazer os filhos, porque o que a gente tem, nossa herança é nossos filhos, né? Então a gente precisa trazer de perto, porque o mundo aí fora está muito cruel. Eu sei o que é ter um filho aí e de repente o mundo vem e rouba e a gente perde o controle, entendeu? Então assim, entre o casamento tem que ter honestidade, tem que ter confiança, e assim que a gente, né, tenta viver a vida e mostrar para os casais que a gente conversa, a gente é procurado por muitos casais para aconselhar, para falar, para dar o curso. Então a gente orienta em cima de situações que a gente já viveu, né? Em exemplos, em testemunhos que nós já vivemos, né? Não somos melhor que ninguém, muito pelo contrário, a gente tem aprendido a cada dia, mas a gente já passou por várias situações. Isso a gente pode ajudar, né, as pessoas que estão começando aí e que precisa de um auxílio, né? Isso é muito importante. O difícil, às vezes, né, é a pessoa que está passando por uma luta, uma dificuldade, porque Deus, ele falou que Jesus seria o advogado. E o fato de o Senhor ser um advogado, isso nos sinaliza que em determinado momento a gente vai ter que pedir socorro para o Senhor. E tem alguns momentos da nossa vida no relacionamento conjugal, eu sou casado há 29 anos, e tem alguns momentos do casamento que a gente não consegue nem orar. E como fazer nesse momento? Porque nesse tempo de pandemia eu vejo que no lockdown, né, que eles chamam, é uma palavra até bonita, mas se tornou feio para a realidade financeira do nosso país, mas colocou os casais dentro de casa, colocou os filhos dentro de casa. E isso fez com que, em determinado momento, em vez de colocar um pouco d'água na boca para não falar o que não devia, acaba se esbravejando, excedendo, e no momento depois não consegue nem fazer uma oração. E o interessante é que seria legal as pessoas que passam por essa dificuldade no casamento estar procurando uma orientação de uma liderança de casal, um pastor, alguém que pudesse ser ali imparcial nos seus sentimentos. Não procurar, de repente, estou dizendo que não deve, mas um familiar pode ser tendencioso a defender aqueles que são de sangue. Não que não deva procurar, mas procurar alguém que vai dar uma orientação de Deus, voltado para a reconstrução. Por exemplo, dentro de uns lares hoje, eu vejo assim, que anteriormente tinha as escolas do filho, tinha aula, tinha o trabalho de cada um, hoje isso limitou. E em alguns momentos, né, a gente usa em casa, e aqui na igreja não está sendo diferente, nós utilizamos para a entrada da igreja também um álcool. E eu vejo, né, quando eu mostrei o termômetro, eu vi que em alguns momentos no lar, na casa, a temperatura sobe. Fica alto. Mas também a gente não pode deixar a temperatura bater lá em cima. A gente, de repente, precisa usar aquilo que Deus nos proporciona e fazer uma higienização. Limpar, porque às vezes a dificuldade, muitas vezes no relacionamento, é que por estar dentro de uma pandemia, dentro de casa, ou não tendo um shopping para ir para se distrair, não tem um cinema para ir, não tem uma lanchonete, um restaurante, não tem alguma coisa que você possa, né, estar ali se distraindo. Então, às vezes a temperatura sobe e é preciso, de repente, esse alquinho para que possa dar aquela limpada nos sentimentos. Qual o conselho seria dado hoje para alguém que de repente teve uma trombada ali durante o dia, no seu lar, na sua casa? Como que um casal, você acha que eles deveriam se comportar? Não estou dizendo assim que vocês vão dar a receita do século aqui, mas é algo que de repente quem está nos assistindo não se esboçou, não falou, mas pode estar dentro de si vivendo ali um terremoto, né? Um vulcão em erupção por causa de situação e não pode explodir. Por quê? Porque vai acabar destruindo tudo aquilo que foi construído
por longos e longos anos? Em casa, não é diferente, né, pastor? Todo mundo dentro de casa, marido dentro de casa, filhos dentro de casa, então a gente acaba, às vezes, estranhando um pouco. Eu aprendi que, se ele se exaltar, eu tenho que me calar. Eu fecho a minha boca e espero a tempestade passar. Porque ele sempre fala para mim que se ele gritar, eu vou querer falar mais alto, não vai dar certo. Então alguém tem que ceder. Pelo menos naquele momento, até que possa acalmar os ânimos e conversar. Exatamente. Então, como eu disse para o senhor no início, a mulher sábia edifica o lar. Mesmo que você esteja coberta de razão, fique calada. No momento oportuno, você vai sentar com teu esposo e falar assim, vem cá, agora vamos conversar, eu e você. Você lembra aquela hora, assim, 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 assado? Eu não gostei do jeito que você falou comigo. Você gritou comigo. Pode chamar minha atenção, mas fala calmo. Eu não sou surda. Né? Aí a pessoa fala, poxa vida, me desculpa. Derrapou, né? Que derrapada. É. Não é diferente, em casa é assim, às vezes ele esquenta, eu fico quietinha, aí a pouco ele também, eu também, então assim, e a gente vai levando. E com os filhos também a gente tem que ser assim, né? Eu tenho um adolescente de 18 anos em casa, como o senhor disse, do celular. A gente, de vez em quando, tem que pegar os celulares escondidos. Escondido, não. Pegar o celular do filho e falar, daqui, deixa eu ver. Deixa eu ver onde você está entrando. Ah, o celular é meu. Não, o celular não é seu. Quem comprou foi seu pai. É ele que está pagando. Então, eu tenho direito de ver. Né? Porque não está fácil criar filho hoje em dia, não. Não soltar a ponta da corda. Não. Dar a liberdade, mas ter ali o controle da situação. Sim. Sim. Né? Você tem alguma coisa a dizer? Por N situações... Já aconteceu de eu chegar em casa meio fora do controle, às vezes eu saio da fábrica atribulado e a gente começa a discutir, aí eu falo para ela assim, olha, eu não cheguei em casa ainda, eu não me desliguei do meu trabalho ainda. Então aí a gente se acalma, às vezes a gente começa a discutir, eu falo, calma, está errado. Aí eu vou tomar um banho, a gente descansa, falo que a gente se acalmar, a gente conversa. Depois a gente senta, conversa, se entende. Quer dizer, é mais fácil. Quem se exaltou pede desculpa para o outro, sabe? Então, assim, isso é normal, desde que a gente reconheça e entenda. Às vezes pode até faltar humildade da pessoa admitir que errou. Mas isso tudo é o trabalhar de Deus. A gente precisa ter Deus no coração. Porque antes de conhecermos um pouquinho mais a palavra de Deus, a gente também não era assim. Eu também ficava irado com muita coisa. A gente invertia alguns papéis. A Simone... eu tinha um emprego, ela tinha outra, a gente montou uma loja, ela cuidava de uma loja na cidade, duas que a gente tinha, e um dia, uma vez eu perdi o emprego, e aí chegou numa situação que ela achava que ela podia mais do que eu, porque ela estava com as lojas na cidade e eu tinha perdido o meu emprego. Um dia ela foi na cidade, a gente não conhecia a palavra de Deus, ela chegou com uma tatuagem no pé. Eu falei, onde já se viu? Você não falou comigo sobre isso? Ela falou, mas eu faço porque eu quero. Então, quer dizer, era assim, né? Então, aí, a gente chegou a quase nos separarmos por diversas vezes, umas duas, três vezes. Por quê? Porque não tinha Deus no coração, a gente não tinha entendimento. E a gente não sabia os papéis. Aí a gente discutia por pouca coisa. Né? Hoje, você acha que ela vai fazer uma coisa dessa sem me consultar? Hoje eu não faço nada sem consultar ela. Nós sabemos que o papel do homem é tomar as decisões, é a palavra final. Né? Mas eu não tomo decisão nenhuma sem participar dela. A gente ora a Deus, a gente pede direção de Deus. E aí, às vezes, a gente conversa. Às vezes, a decisão que eu tomo é a que é a mais sábia, foi a que ela me orientou a tomar. Mas o homem tem que tomar essa decisão. Isso é o papel do homem. E a gente vê nos casamentos aí fora, nas famílias, que o homem, às vezes, ele delega para a esposa tomar as decisões. A gente vê casais aí fora que precisam tomar uma decisão importante com os filhos, com a família, com os negócios. E o homem vira para a esposa e fala, vai lá bem, você resolve. Vai lá bem, liga lá para o fulano de tal. Onde já se viu a esposa ligar para um fulano de tal, um outro empresário, para resolver negócios que o marido não quer fazer? Então, sim, são exemplos do dia a dia, exemplos que a gente vivencia a cada dia. Né? Então, são papéis, a troca de papéis que a gente está falando. Isso não pode acontecer. Né? Então, tanto o homem como a mulher, ele tem que entender esses papéis. É bíblico, né? E é simples. Desde que você
né, entenda e siga o que Deus orientou para o casamento, para os papéis. É Deus que orientou, não tem como dar errado, mas basta que a gente entenda. Depois que nós começamos a entender esses papéis, as coisas fluíram, as coisas mudaram, e a gente se ama cada vez mais, cada dia mais, porque há respeito, há cumplicidade. Né? Olha só o que eu estou vendo aqui, eu não sei se a Lucilene Pitondo, eu não sei se ela está online, se você estiver online, dá um ok aí, se manifesta aí. A Lucilene Pitondo, ela disse aqui o seguinte: eu confiava de todo o meu coração e de repente perdi, me magoou. Agora a confiança não é mais a mesma. É, na verdade, essas coisas que ela acabou de falar, eu acho que não é algo isolado, não é algo pessoal dela. Né? Quantas pessoas, às vezes, no relacionamento, teve ali uma traição, foi mais do que uma mágoa, foi mais do que uma palavra pesada. Não é? Pelo menos eu imagino que seja. Às vezes a gente tem as nossas DR na minha casa, a gente discute relacionamento. É necessário. Porque essas DR, né, eu vejo assim, algumas pessoas, elas gostam de ter as suas discussões para compartilhar com a vizinhança. Então a vizinhança fala lá, agora começou, entendeu? Mas a DR é justamente para acertar os ponteiros. E ela falou que ela magoou, eu não sei qual foi a mágoa, né, também, mas eu quero dizer que a mágoa só faz mal para aquele que sente. Às vezes eu estou magoada, uma pessoa fica magoada com a outra, mas a outra não sente nada. A outra pessoa, ela tá ali e não está sentindo mais nada, a pessoa que magoou, mas aquele que foi magoada está ali remoendo, está murcho. Pode, por favor. E nós precisamos, eu queria te dar um conselho, Lucilene, para que você passasse, para virasse a página disso, né? Deixasse a mágoa do lado, porque isso sempre vai acontecer, sempre alguém vai nos afrontar, sempre alguém vai fazer com que a gente fique chateado. E aí a pergunta que vem, será que isso num relacionamento como de vocês de tantos anos, teve um momento desse de mágoa que precisou ser superado? Pastor, eu aprendi nessa caminhada com Cristo, depois principalmente com Casados para Sempre, a igreja traiu a Cristo, não traiu? É. E o que que ele fez? Perdoou. Morreu na cruz para que aquilo tivesse sido liberado. E o casamento é baseado nisso, né? Eu sou sujeita a meu marido como a igreja é sujeita a Cristo. Forte isso, hein? Porque a palavra, né, diz que quando a gente é submissa a seu esposo, mas não é aquela submissão de escravidão, é aquela submissão de companheirismo, né, de a gente confiar um no outro, de não fazer nada sem um outro. O preço que meu marido paga pela minha vida é muito alto. Cristo não morreu pela sua noiva? Se entrar um bandido aqui agora e ele colocar o revólver na minha cabeça, sabe qual que é o papel do meu marido? Morrer por mim. Ô, Glória. Essa submissão não tem preço. Isso superou tudo no meu casamento, tudo. Porque eu vejo hoje o meu esposo como que eu vou dizer? Depois de Cristo na minha vida, ele, para mim, é o meu parceiro, é a minha vida, né? Cuida do meu lar, cuida do meu bem-estar. Vamos brigar? Vamos. Mas a partir do momento que eu fizer direitinho o meu papel, eu tenho um casamento perfeito. Não preciso Muito de bom. Mais nada. Amém? Amém. Quando se tem uma mágoa, como o pastor acabou de citar, houve alguma coisa, né? Fora dos princípios de Deus, para que você magoasse outra pessoa. Se você magoou alguém, alguma coisa aconteceu de errado. Você deu o exemplo de uma traição. Não é fácil, né? A pessoa que foi traído perdoar. Mas enquanto você não perdoar, não limpar isso do seu coração, não devolver à pessoa o que ela tinha de direito com você, você não vai tirar essa mágoa, você não vai ser feliz. É o que o pastor acabou de falar. Às vezes a pessoa nem sabe
que você está magoada com ela, porque ela te magoou, para ela foi uma coisa normal que ela fez, né? Ela não tem Deus no coração e ela fez involuntariamente, te magoou e você fica sofrendo com aquilo, né? Então você tem que procurar a pessoa, você tem que conversar. A gente vê muito isso nas famílias, nos casais. A gente vê casal que não dorme junto, que não toma refeição junto, né? Nós fazemos questão de todo dia almoçarmos junto, jantarmos junto. Eu, Simone, nossos filhos. Eu tenho um filho que já nem mora em casa, mas vem todo dia almoçar com a gente. Então a gente senta à mesa e almoça junto, conversa, dá risada. Um rouba a mistura do outro. Opa! Mas por quê? Mas por quê? É comunhão, né? Então, às vezes a gente magoa, magoa. Mas se chegar num nível desse, a pessoa está magoada, tem que sentar, conversar, limpar o seu coração e deixar Deus trabalhar. Porque se não tiver Deus no coração, você não vai conseguir perdoar e não vai conseguir devolver àquela pessoa o lugar que ela tinha na sua vida. Se você não fizer isso, você vai ficar com essa mágoa pro resto da vida. E vai te fazer mal, muito mal. Então, não tem jeito. É deixar Deus trabalhar. Aí eu garanto para você, para todo mundo que está ouvindo aí, que realmente, se deixar Deus trabalhar, as coisas vão fluir e as coisas voltam ao normal, com certeza. Eu costumo dizer que eu tenho um relacionamento a três. Eu, Ricardo e o Espírito Santo. Um cordão de três dobras, não tem quem arrebente. Não tem. E quero deixar assim, bem claro. Eu não tenho um casamento perfeito. Eu tenho um casamento tratado, curado por Deus. Para chegar nesse patamar, foi muito jejum, muita oração e muita fé. Porque se eu creio que Deus pode curar todos os tipos de doença, levantar até um morto, que já fazem 4 dias que está lá, sepultado, fedendo, eu creio que Ele pode ressuscitar um casamento que está falido. Eu creio, porque nos nossos cursos já aconteceram isso. O casamento estava falido, cada um morando para um lado. Depois do curso, os dois reataram e veio até um filho para completar. Então, esse Deus é poderoso, gente. Se vocês puderem, na cidade de vocês, onde vocês estiverem assistindo, ou mesmo aqui em Bauru, quiser procurar nós, que tem vários grupos aí de Casados para Sempre, vale a pena investir no seu relacionamento. Vale a pena. Outra dica importante, pastor. O senhor falou da pandemia, né? A situação que o mundo está passando, né? E nós não somos diferentes aqui em Bauru, né? Muitas famílias estão reunidas dentro de casa e às vezes até sem trabalho, né? Dependendo de familiares ou dependendo da igreja para levar um mantimento. Eu imagino, graças a Deus a gente não está passando por essa situação. Eu estou trabalhando, Simone também, mas a gente está vendo aí famílias que realmente está numa situação difícil, né? E aí vem aqueles conflitos dentro de casa, qualquer coisinha é motivo para discussão. Pra qualquer briga, motivo é uma faísca. Qualquer coisa é uma faísca, a gente sabe disso, né? Nós estamos vivenciando isso aí fora, né? Mas uma dica importante, quando a gente tem Deus no coração, um exemplo que nós fazemos na nossa casa já faz anos, né? Todo sábado nós nos reunimos para falar de Deus, da palavra de Deus, para fazer um estudo da palavra de Deus, né? Nós temos alguns amigos que levam a palavra, ou nós levamos, cada sábado um leva a palavra, a gente se reúne em 3, 4 casais. Isso é importante porque a gente, nós não estamos só os casais, a gente leva os filhos também. Mesmo que os filhos não queiram estar sentado à mesa lendo a palavra de Deus ali naquele estudo, mas estão ali no canto ouvindo, né? Neste último sábado, né, nós estávamos num 6 fazendo um estudo, 6 adultos, e tinham 6, 7 jovens, nossos filhos, tudo sentado na sala, nem a televisão estava assistindo, estava conversando, dando risada, brincando. Então, assim, não estava na rua, não estava se drogando, não estava se prostituindo, não estava perdido na rua, como a gente vê hoje, criança de 12, menina, filha de 12, 13 anos, falar para o pai: ah, eu estou saindo aí, vou dormir na casa de uma amiga. E o pai fica sem imaginar o que está acontecendo. Eu não tenho filha mulher, mas não importa, eu tenho filho homem. É a mesma coisa, a preocupação é a mesma, né? Mas eu imagino o que passa os pais de uma adolescente de 12, 13, 14 anos falando que vai posar na casa de umas amigas. E depois
recebe uma notícia aí, de repente, que sofreu um acidente, pensou que estava num lugar, estava em outro. Isso está acontecendo constantemente. Então, uma dica, faz alguma coisa nesse sentido, pega uma Bíblia, fala, vamos ler um versículo, começa com um versículo, não tem vergonha de ler a Bíblia na frente dos filhos, tem vergonha de orar, começa a fazer isso para perder a vergonha. É normal, eu também tinha vergonha de orar em voz alta, de ler a Bíblia perto dos meus filhos, eu achava que não era certo, não conhecia a palavra, mas hoje não. Não é nem por mim, é pela minha família que eu faço isso, para poder reunir minha família, meus amigos, as pessoas queridas. Isso é um futuro que a gente está dando para os nossos filhos no caminho de Deus, que é o que Ele quer, né? Que a gente leve a palavra e a família em primeiro lugar. Então, é uma dica que eu deixo para as famílias, né? Nesses dias de todo mundo dentro de casa, pandemia. Inventa alguma coisa, lê um livro, uma Bíblia, um versículo e traga todo mundo para perto. Eu acho que isso é interessante. Muito interessante isso. Nós estamos caminhando aí para os últimos 10 minutos. Eu tive aqui uma pergunta, né, que veio de uma pessoa. Ela não respondeu, acredito que ela não esteja mais online com a gente. Nós estamos com 27 pessoas, né, 27 famílias, eu acredito, aqui conectadas com a gente. E se você, nesse tempo aí, tem algo a formular, uma pergunta que tiver dentro do nosso tema aqui, que são os papéis nos lares, né, no meio à pandemia. Mas eu queria aproveitar esse comentário, tudo o que foi feito aqui, que de grande importância de crescimento, quando se nota e recebe e põe na terra, isso vai frutificar, isso vai crescer. É que o problema, o gigante, às vezes, né, que é chamado de problema na nossa vida, ele não vem para nos destruir. Nenhum problema vem para nos destruir. O problema vem para nos tornar mais forte. Eu lembro quando eu estudava, né, e tinha lá que fazia as tarefas de casa, e eu não gostava de tabuada de jeito nenhum. Eu chegava a dormir com a tabuada na mão. Minha mãe fazia eu estudar. E hoje, se você for ver a matéria que eu mais gosto, é... Por quê? Porque houve uma dedicação. De repente, alguém pode falar assim, mas eu não gosto de buscar Deus, eu não gosto de Deus, é um negócio que eu vou... Algumas pessoas acham que Deus é aquele que vai cercear, vai impedir ela de tudo fazer. Na verdade, a intenção de Deus, quando Ele colocou o próprio Senhor Jesus como advogado, é ajudar a gente nas dificuldades. O povo, quando foi tirado do Egito, caminhando até a promessa, porque eu acredito que Deus tem promessa para nós, tinha um deserto no meio. Eles não deixaram de caminhar pelo deserto, caminhar pelo problema, mas isso fez com que Deus, naquele momento do deserto, pudesse suprir uma necessidade que eles não tinham naquele momento. Eles não tinham água no deserto. Quem supriu a necessidade? Eles não tinham comida naquele deserto. Quem supriu a necessidade? Eles tinham um calor, um sol ali, tremendo, forte. Deus foi lá e colocou a nuvem, como também a coluna de fogo durante a noite. Então, Deus não é aquele que quer nos cercear, não. Quando a gente se entrega a Ele, Ele vai fazer com que as minhas e as suas necessidades venham ser supridas. Eu quero, né, caminhando para esse final, dirigir a última pergunta ao casal e... pedir para que você estivesse, né, eu acredito que você já bateu em muitas portas. Acredito que nesse momento que está se passando o dia a dia, situações te fez levar a pensar em um monte de coisas que você não levou adiante. Mas você já pensou em, de repente, apresentar a sua petição, o seu pedido ao juiz, ao rei dos reis, Senhor dos senhores? Porque... muitos dizem, a minha última esperança deve ser Deus. Quando Deus deveria ser o primeiro da lista. Eu fico preocupado quando alguém fala, agora é só Deus. Não, agora é só Deus, quer dizer, Deus é o último. Não, Deus devia ser o primeiro. Não é? Então, é algo que a gente tem que parar e pensar. E eu dirigindo ao casal agora, né, para a última pergunta, último comentário. Dizer aqui para vocês que os casais de hoje, muitas vezes, eles não sabem a quem recorrer, a quem buscar.
E com as experiências que vocês já tiveram de vida, que não foi compartilhada aqui, porque está gravado em outro lugar como testemunho, mas o que vocês diriam para alguém que está passando por um momento de dificuldade e não vê a hora que o fórum abre para ir lá dar entrada no pedido de separação? Qual é o conselho que nós daríamos para esse casal que está vivendo um momento estreito de suas vidas? Bom, primeiro quero lembrar a memória dela, que quando ela entrou no altar, subiu, né? Entrou na igreja, subiu ao altar, tinha testemunhas. E ele estava lá. Jesus, né? Estava lá, o Senhor Jesus estava lá. Ele estava lá. E entre o sim ou não ali, o padre ou o pastor fez algumas perguntas para ela, né? Aceito fulano na doença, na saúde? Aceito. Na pobreza, na riqueza? Aceito, né? Aí no final, fala assim aquela palavrinha, estão casados, né? Até que a morte separe. E ela confirmou aquilo. Então, o que pode separar eles? Somente a morte. E antes dela tomar qualquer tipo de decisão, que ela venha lembrar aquele sim que ela disse naquele momento, que ficou registrado lá no céu, né? E que ela venha primeiro conversar com Deus, ver se é a vontade dele. Porque nós, mulheres, temos um péssimo hábito de sair falando com a vizinha da esquerda, com a vizinha da direita, com a melhor amiga. Que a melhor amiga vai falar assim, ah, abandona mesmo. Não. Pare e pense. Eu costumo dizer assim, pastor, entra no teu quarto, faz uma coisa de loucura, faz uma loucura. Entra no seu quarto, fecha a porta. E pede para o Senhor sentar ali com você. E aquelas palavras que você ia dizer para o seu vizinho, converse com Deus. Ele vai te responder. Desabafar com o Senhor, desabafar com o Senhor. Isso. E eu tenho certeza que ela vai mudar de decisão. Eu creio. E você, Ricardo? Também, com certeza. O que a gente pode falar, né, para os casais que estão nos assistindo aí, que vale a pena lutar pelo casamento de vocês. Aí você vai falar, ah, mas você não sabe o que eu estou passando. Eu não sei, mas eu imagino. Eu também já passei. Nós não conhecíamos a palavra de Deus. Nós estamos vindo de um outro casamento também. Tanto eu quanto a Simone. A gente já errou muito. E a gente aprendeu com os nossos erros. E agora, o que a gente está mostrando para vocês? Não erre. Porque a consequência é para o resto da vida. Então, lute pelo casamento de vocês. É difícil? É. Mas põe Deus na frente, como a Simone acabou de dizer. Coloca Deus na frente, que tudo tem jeito, né? É muito mais fácil. E aí você vai ver que vale a pena. Porque assim, a separação hoje, por alguma situação banal, porque hoje você vira a esquina aqui, você tem N motivos para você separar. Você vê um monte de oportunidade para fazer coisa errada, mas quem tem Deus no coração, pensa mil vezes e não faz, né? Então, assim, vale a pena você lutar pelo seu casamento, porque quando você deita e põe a cabeça no travesseiro, a sua consciência está tranquila. E aí você vai ver os seus filhos crescerem e não ter mágoa, não ter, não pagar, não sofrer pelos erros dos pais, né? A gente vê muito hoje os filhos pagando pelos erros dos pais, né? Então, a gente... É a consequência para o resto da vida. Isso não tem como mudar. Então, assim, valorize o seu casamento, a sua família, que eu tenho certeza que tem jeito. É só você parar e pensar e pôr Deus à frente de tudo, que tudo tem jeito. E você vai ter um casamento feliz. Ok, então chegamos aqui ao fim do primeiro bate-papo, né, com casais, falando aí de pessoas que Deus deu como exemplo de unidade. O casamento foi feito por Deus, o primeiro casamento foi entregue ali no Jardim do Éden, né, Deus está no casamento. Eu vejo assim, só para concluir aqui, Deus, ele criou o casal, ele criou a família.
E Deus, quando ele estava para destruir a terra por causa das coisas ruins que estavam acontecendo, diz que o pecado cheirava ruim às suas narinas, ele pegou uma família e colocou dentro de uma arca, um lugar protegido. Deus ali, então, mais uma vez confirmando que ele é com a família. E quando nós caminhamos mais um pouquinho, a gente vai ver que Ló e a sua esposa e as suas filhas estavam em um lugar que ia ser destruído. E mais uma vez, Deus mostra o seu compromisso com a família e livra aquela família de lá. Ele tira, que usa dois anjos e tira aquela família de lá. Então, olha, olhando para esse cenário e tudo que foi dito aqui, lembre-se, Deus se importa com a família, se importa com a sua família. Ele quer nos ajudar, ele quer te ajudar. Eu acredito assim, que Deus não tem algo que ele não possa fazer. Tudo é possível para Deus. E a palavra de Deus também diz, tudo é possível para aquele que crê. Então, se eu acreditar, vai acontecer, porque Deus demonstrou nesses dois trechos bíblicos citados que ele tem um compromisso com a família. Ricardo, Simone, queria agradecer vocês por esse tempo, por esse momento. Dispensou aqui, trazendo um pouquinho do conhecimento, da experiência de vocês, para que outras famílias, outras pessoas, se estão ou não estão ainda no relacionamento conjugal, mas tem ali um norte, um direcionamento para que possa assumir um compromisso sólido. Que Deus possa estar abençoando vocês. Eu gostaria que vocês estivessem despedindo o nosso público. Temos 24 pessoas aqui online. Eu gostaria que vocês estivessem dando aí as suas palavras finais. Amém. Nós é que agradecemos pela oportunidade para poder falar um pouquinho da palavra de Deus, né, que nos agrada tanto. Queremos deixar o convite aberto aí para todos os casais. Quem quiser conversar com a gente em particular, procure a gente aqui na igreja ou pelo WhatsApp, converse com a gente marca um encontro para a gente poder dar uma orientação, trocar uma ideia, conversar e quem sabe a gente conseguir montar um grupo também para a gente, assim que puder nos reunir novamente, a gente montar um grupo do Casados para Sempre. Então esse é o intuito nosso aqui, poder fazer um pouquinho para ajudar os casais da igreja. Amém? Quero agradecer a todos, né, que tiveram um tempinho aí para nos ouvir e que o pouquinho que nós dissemos, que vocês consigam refletir, né, absorver alguma coisa e venha participar conosco, vale muito a pena, tá bom? Então nós estamos aí dispostos a montar grupos, né, que é feito, esse Casados para Sempre, ele é feito em grupos, onde é um compartilhar ali de algumas lições, eu acho que 14 lições, se eu não me lembro, 14 lições, ainda estou lembrando, 13 lições, mais a confraternização final. Então você pode estar nos procurando. Às vezes alguém diz assim, né? Mas eu estou bem com o meu casamento, eu não devo fazer, eu devo procurar fazer esse curso. A palavra de Deus diz que aquele que está em pé vigia para que não caia, né? Se está bem, então para continuar assim tem que estar solidificado. Então você tem uma oportunidade. Aí na própria página da igreja, você tem um telefone lá, um número de telefone, né? Ou na própria página da igreja, do site, né? Tem um telefone lá em cima, é aquele telefone WhatsApp, você pode estar mandando a sua mensagem, o teu interesse em estar fazendo, se preparando para ter aí um relacionamento melhorado ou estabilizado naquilo que você procura. Então você pode estar passando uma mensagem, tem lá também um site, lá no site tem também um e-mail que você pode estar enviando e nós vamos estar à sua disposição, vamos estar passando para esse casal e aí você vai estar participando de um grupo onde você também, além de se ajudar, você vai estar capacitado para ajudar outras pessoas. Que Deus possa abençoar a sua vida. Eu gostaria de fazer aqui, por último, uma oração para que Deus estivesse visitando aí o teu lar, que não ficasse só no campo da audição, mas que o Espírito Santo levasse à prática de tudo que nós falamos aqui. Eu acredito que algo foi acrescentado a você. Algo chegou até o seu coração e eu acredito que o seu coração é uma terra fértil e vai frutificar, vai ali dar muitos frutos em nome de Jesus. Senhor Deus, eu quero louvar e agradecer o Senhor, meu Pai, pela vida do Ricardo, pela vida da Simone, ó Deus, pela vida dos técnicos que estão aqui na igreja, meu Pai, fazendo com que essa live chegasse até, Deus, ao equipamento eletrônico dessa pessoa. Deus, que o Senhor possa estar abençoando a vida deles e abençoe, Deus, a cada um daqueles, Pai,
que de alguma, por um momento conectaram com a gente, Deus, que eles não estejam conectados, que não se conectaram comigo, mas que seja uma conexão com o Senhor. Então abençoe o Senhor a cada dia mais, em nome de Jesus. Mais para frente estaremos anunciando, teremos mais um outro bate-papo, talvez não seja os papéis, mas com certeza teremos assunto para ir explanar e falar um pouquinho mais sobre casais. Eu desejo uma boa noite, que você fica com Deus, fique na paz do Senhor e até a próxima. Tchau, tchau.